Conheço
que alegre um de outro, mas feliz que aqueles que procuraram se firmar na presença do Senhor. Glória a Deus. É, porque sabemos que são muitos os obstáculos, são muitas as barreiras, né? O diabo vai colocar barreira, colocar impedimento, colocar tudo, colocar fraqueza, frieza, motivo, né? E sabemos que tudo é plano do diabo, é de um homem, de ter aquele contato com o Senhor de Deus, né? Porque o diabo, porque ele é um impositor contra Deus e contra o povo que segue a Deus também, né? Então ele procura colocar várias barreiras para impedir o homem se aproximar mais do Senhor. Porque quando o homem aproxima de Deus, então ele já perdeu a batalha, né? Mas o homem permanece no mesmo modo que esse mundo está aí oferecendo, né? É mais com a alma que ele está ganhando, né? Mas Jesus não veio para nos dar os carros. Jesus veio para nos ensinar o caminho que nós devemos continuarmos caminhando. Porque o caminho que o mundo oferece é um caminho de perdição. E só Jesus, ele é o caminho. Só Jesus é a verdade. Então nós não podemos, né, perder de vista essa palavra. Mas continuar buscando o Senhor, né? Crê de mim. Estou com o Pai em mim. E o Pai em mim. Crê de mim. As mesmas, por causa das mesmas obras. Na verdade, eu digo que aquele que crê em mim também fará as obras que eu faço e as fará maior, porque eu vou para o meu Pai. Então nós temos aí, irmãos, Jesus mandou nós fizemos a obra dele, né? Porque ele ia para o seu Pai, como ele foi para o Pai dele, né? Mas ele está conosco para nos ajudar, para nos sustentar dia por dia. Senhor Jesus. A paz do Senhor Jesus. E a paz de todos os irmãos que vieram. Amém, Jesus. Com os irmãos, né? Glória a Deus, amém. A gente não pode estar aprendendo mais do Senhor no nosso dia. Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus.